Saíram os iniciados masculinos. Vai já completamente destacado o patinador 347. A Rafaela Beirão do... Não, desculpa, não é o Rafael Beirão, não, certeza absoluta. Ora, 347 é o número que eu vejo, vamos ver se eu consigo identificar. É Stijn Belen, provavelmente o irmão daquele corredor que ainda há pouco vimos no escalão mais velho a fazer uma grande exibição nos 1000 metros. Esta é uma prova de... Era uma prova à partida de 10 voltas. Já passaram 4, eles vão faltar 4 à passagem. E vem o patinador belga Belen na frente. Vem completamente destacado o patinador iniciado masculino, seguido do patinador que está como líder do ranking. Ele ganhou ontem a prova de indoor, patinador do Marítimo. Ora, Stijn Belen vai na frente. A vantagem é muito, muito grande. O líder da prova, o patinador do Marítimo, vai tentando aproximar-se, mas não está fácil, até porque está muito vento. Martim Vieira vai tentando aproximar-se, mas é mesmo... É mesmo o Stijn Belen que lidera. O pelotão vai com muitos elementos e Martim Vieira está numa situação ingrata. Nem consegue chegar à frente e poderá ser apanhado pelos de trás. Stijn Belen se vai completamente sozinho, faltam 3 voltas. Aliás, os belgas gostam muito de fazer provas isolados e de se isolarem. O pelotão é enorme, traz 9, 12 patinadores, 10 patinadores, 3, 6, 9, 11 patinadores. E o primeiro vai quase a dobrar os últimos. Vemos o arco-íris lá em cima a aparecer mais uma vez, muito bonito. Esta manhã já tinha aparecido, agora volta a aparecer da tarde. E continua então o patinador Stijn Belen, completamente isolado, já com muito cansaço também. E aí vem a comandar o pelotão. Trata-se de Vicky Reinerts, do Tienen, também belga. Um belga na frente, um belga em primeiro do pelotão e agora vem um checo. Da República Checa sai a todo o gás, a toda a velocidade. O patinador checo que vai, Lucas Mares. Lucas Mares, da República Checa, do KPSBM. E vitória para Belen. Segundo lugar, Mares. Terceiro para... Opa, disputado. Terceiro lugar, talvez, para Pedro Parca de Brito, dos Prazeres da Madeira. Vamos então entrar nas finais de 1000 metros.